apertura para Maicon. El centro solo Ricardo Oliveira. ¡Gol! ¡Gol! Para ele, Maicon Ponte! Do Clube Atlético Mineiro! O do Galo! Perna direita bateu um balaço, Diego pegou, largou, tocou para trás, passou e emendou lá dentro! Com Casares, Bolt opção, bola para ele, Gustavo na marcação, olha o Bolt, encara a marcação, bom passe para o Casares, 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 Casares! Aconteceu no peito do Max Carrasco, enfiada de bola para o Atlético, chega de novo, Alejandro bateu! Ricardo Oliveira, lo define, lo libera. ¡Ah!